Animais. Beleza, já estão colocando aqui no local. Beleza, agora a gente tem animais. A gente tem domesticação para o tio. Vou colocar a Maria como a principal domesticadora aqui. Porque ela que tem atividades que tem mais tempo entre um e outra, né? Beleza, eu acho que desses bichos a gente vai conseguir lã e leite, se eu não estiver enganado. Ah, tá, um grupo de viajantes tá passando por perto. Eu pensei que era esse grupo que tava indo embora. Eu já ia falar, ué, não me deixaram nenhum presente, mano. Que tipo de pessoas são vocês que não dão presente pro cara mais legal da Terra? Ah, a Luna até que tem cultivo bom, mano. Por que que ela falhou ali? Ah, não deixou presente, que triste. Calmante psíquico tá acabando. Simulares, como é que tá? Ainda tá 5, mano. Opa, olha o que que tá pronto aqui. Ah, rifle de assalto, mano. Daí a gente pode dar a espingarda pro tio. Que é o menos horrível dentre quase todos. Luiz é corpo a corpo pra caralho, velho. Por que que ele tá pra cá? Lightena que devia tá pra cá. Você, meu querido, por favor, coloca... uma espada, você é mó bom corpo a corpo, brother. Agradecer de forma brava, é mais ou menos isso, né? É mais ou menos isso daí mesmo. Simulares, eu provavelmente vou te deixar com um hand cannon na mão, Luna, vê se tem algum... A Luna e o Light Anna a gente vai deixar
meio que de fora dos combates, mas todos os outros a gente vai usar. Inclusive a criança, porque, né? Nós somos. A gente não discrimina, né? Todo mundo sofre na nossa mão. Hoje é quarta, né? Pô, acabou que a gente nunca usou isso daqui, né? E eu acho que a gente nem vai, pra ser sincero, velho, fazer aquela máquina aqui. Eu nem sei se eu vou manter a prisão aqui, tá ligado? Que a gente está pesquisando por enquanto. Por que que a gente não terminou isso aqui? A gente não tem componente? Estamos sem componentes! Que ninguém me avisou. Temos componentes aqui. Temos componentes aqui. E temos componentes aqui. Acho que por hora tá bom. Acho que por hora funciona, né? Não? Acho que vai ficar tranquilex, vocês não acham? E obviamente, a gente falando isso em voz alta vai atrair a fúria dos narradores do RimWorld, mas talvez a gente consiga lidar com isso, né? Se eu não me engano, acho que a gente consegue colocar um pouco de telhado aqui também, né? Para não ter árvore atrapalhando a gente quando a gente precisar de cobertura aqui, né? Então vamos fazer esse servicinho aqui rapidão. O legal é que colocar telhado é quase instantâneo, né? Olha lá, pronto. Menos quando a gente precisa remover algumas árvores. Porque as árvores somos nós. Luna, por que diabos você tá indo dormir agora? Estranho. Essa raça dorme. Tem que dormir mais? Eu realmente não faço ideia. Nós Mordre! Não sei por que que eu falei isso. Alguém sabe da onde é isso? tá, vamos. Comeu sem mesa. A tragédia do ser humano, né, manos? Eu tô infeliz. Tudo feliz, né? Mas eu comi sem mesa ontem, mano. Eu tive que segurar meu prato. Tá ligado? Eu vou expandir os telhados da nossa base também. Meio que já passou da hora da gente fazer isso.
Lendo isso, comendo torta na cama. Amanhã, Muxixe vai acordar depressiva, galera. Porque ela tá comendo sem mesa. É, eu quero tirar logo essas árvores aqui de dentro da base, né? Que eu acho que chegou num ponto que já tá atrapalhando pra caramba. Ou sendo mordida por formigas. Eu gosto de acreditar que se cair coisa na cama, ela vai limpar antes de dormir, né? Mas não posso garantir. É, mano, eu não sei se vocês já fizeram isso, mas quando eu era criança eu já. É horrível dormir com farelo na cama, mano. Quando você era criança, Tony, Vocês me respeitem. Eu não sou coleguinha de escola de vocês, não. Falando que nem mãe, tá ligado? Só tô programando não, planejando aqui qual vai ser nosso próximo passo. Nunca fiz porque minha avó dizia que é barata ia vir comer o restinho e eu morro de medo de barata. Aí, ó. Desde sempre, adultos colocando medo e criando traumas em crianças para eles se comportarem. Já que vocês falaram de traumas de infâncias colocados por adultos, eu sempre fui uma criança muito tranquila, não é? Bem, bem comportada mesmo, assim. Mas eu não sei por quê, pra falar a verdade, mas quando eu era pequeno, tipo, tinha uns 4. De 4 a 6 anos, não lembro exatamente. Minha tia me aterrorizava falando que tinha o boneco assassino no armário. E que ele. Que ele ia sair se eu não me comportasse, tá ligado? Até hoje eu tenho um pouco de trauma com o Chucky por causa disso, velho. É, zona. Pois é, mano. Pois é. Hoje em dia eu paro quando eu penso nisso. Eu falo, caralho, mano, minha tia era muito escrota. Eu nem sei se eu sabia o que que era o boneco assassino propriamente falando, tá ligado? Eu não acho que eu já tinha visto. Mas me. Mano, me colocava o medo, medo divino, velho. E o Jason, eu fiquei. É, tá ficando uma bagunça absurda, né? Vamos. Já que. É, eu quero. Vou fazer um negócio pra guardar as. Pra guardar pano. Uns quatro aqui. A gente deixou bagunçar mesmo.
Mas enfim, outro trauma que eu tenho de infância com um negócio de filme de terror é com Jason. Porque isso me ensinou a não desobedecer minha mãe. Não que eu não tenha desobedecido a ela depois, mas enfim. Porque, né, um dia tava muito tarde, ela falou pra eu ir dormir, aí eu, beleza, fui deitar. Mas assim que ela apagou a luz, né? Apagou a luz do quarto dela, eu fui e liguei a TV. E, né, pra. Sou rebeldezinho, eu vou assistir TV sim, porque. Aí tava passando o filme do Jason, mano. Na hora que eu liguei, foi na cena que vem uma flecha no olho da mina, assim, blá! Eu, criancinha ainda, né? Fiquei super impressionado. Eu, tá porra, mano, eu tive que assistir o filme até o final pra saber que tudo acabava bem, tá ligado? Fiquei traumatizado com essa merda por anos. E aí, Carlos? Valeu, cara. Abraço pra você, velho. Pois é, velho. Pois é. Vai desobedecer a mãe? Vai querer ser rebelde aí, ó. Vai ficar sem dormir por uma semana agora pra deixar de ser trouxa. Mano, a Luna realmente parece que dorme mais, velho. É legal, ela tem um modificador permanente de humor de mais 12, velho. Olha que da hora. Por isso que Luna super feliz, acabou de ter tragédia, morreu 32 pessoas e ela lá sorrindo, tá ligado? Famosa praga de mãe, exatamente. Opa, vamos tirar essas pedras em específico daqui. Que a gente vai colocar um pouco mais de armadilhas. Tem que ver o lado positivo das coisas, exatamente. Exatamente. Morreu dois, mas olha só. Agora eu posso comer um hambúrguer extra? Vai dizer que não vale a pena. Beleza, a gente já tirou a maioria das árvores de dentro da nossa base, o que a gente já devia ter feito há muito tempo, né? Mas eu fiquei procrastinando a respeito disso. Um monumento brilhante. Um monumento brilhante! Uma mensagem misteriosa chegou. Parece que foi transmitida por uma personalidade mecanoide que se recusa a nomear-se. A mensagem pede que você construa um monumento específico. O tamanho do monumento é 17 por 9 e exigirá estes recursos. Qualquer um. Metálico, amadeirado, pedregoso, 476. Olha o tanto de bloco de negócio. Eu não vou fazer isso. A gente pode pintar o chão? Quer dizer, a gente pode pintar o chão, mas a gente pode pintar o chão do hospital e não ferrar com as coisas? Laitiena, agricultura. É, eu vou deixar assim por enquanto. Com certeza, o tanto de prioridade que a gente tem com a agricultura não tá nem perto de ser o suficiente pro tanto de pessoa que a gente tem. Mas é assim que a banda toca, mano. Nossa,
Nossa, essas mortes deram uma freada boa, né, na, no desenvolvimento da base, manos. Olha aí, mano, a Luna já tá dormindo, velho. What the fuck? É a raça? É por causa da raça? Ela é uma Yatkin. Se bem que o Lightena também é. Ah, não, não. O Lightena é um gênio. Ela é a única dessa raça aqui mesmo. É, sobre Yatkin, Yatkin descende de colonos projetados para prosperar em planetas ultrafrios. Seu grande tamanho e pelagem os tornam resistentes a ambientes congelados. Yatkin compartilha uma conexão psíquica com a vida selvagem e pode convocar animais ao seu lado durante as batalhas, coisa que a gente ainda não usou, aliás. Eles não são rápidos, enérgicos ou precisos, mas podem continuar quando os outros teriam desmoronado muito antes. Desde que migrem de seu modo gelado de Yatk, desde que migraram, na verdade, os assentamentos de Yatk existem em muitos planetas. Sua pele, vozes de rugido e aversão à vida urbana às vezes levam pessoas de fora ingênuas a acreditar que são animais simplórios. Yatkins de mente rápida ficam felizes em trazer bom uso dessas crenças erradas, seja na mesa de negociação ou no campo de batalha. Bom, nada que fale que realmente é diferente, né? Fui procurar onde fica a bancada de estilo e é em miscelâneos. É em diversos, né? Que seria? Baliza de comércio. Acho que a gente não tem. Ideologia. Aqui, ó, estação de estilismo. Deve ser isso, né? Eu vou colocar no nosso salão de festas e foda-se. Não, não vou não. Desisti rápido, não? Deixa eu destruir isso daqui, que a gente vai colocar uma lâmpada normal aqui. A gente finalmente pesquisou isso. Supercarga neural. Ideologic. Ok, não. Refeição de sobrevivência em bala. Energia geotérmica. Pronto. Finalmente ela tá fazendo isso aqui. Manufaturados não. Recursos brutos não. Vestuários também não. Uai. Calma. Eu não queria guardar roupa nessas paradas. Eu pensei que era para guardar pano. God damn it. Pelo menos no vestuário eu vou deixar um para vestuário aqui. Perfeito, vamos fazer uma cópia. Ih, a luz nunca vai ser central, né? Oh, não.
Oh, não! Oh, não, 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 não. A gente faz duas. Ah, babababá. Ideologic. Ideologic. Ai, mano, e vai ficar. Só pra não ficar super esquisito, a gente vai colocar uma mesinha de canto aqui do lado do negócio de maquiagem, porque senão fica muito ruim, né? Então, o que que a gente tem que construir para guardar coisas? Clothing. Não, isso daqui seria provavelmente pra roupa também, né? É, eu provavelmente vou usar palette mesmo. E é legal também, fica com bem cara de armazém, né? Com os palettes. Estoque recursos brutos. Têxtil, finalmente. Copiar a configuração, colar a configuração, colar a configuração. Pronto. Perfect. Coletor real de tributos. Missão ativa, expelidor de fumaça. Não, mano, não. Um aglomerado mecanoide pousou não muito longe. A expelidor de fumaça lançando fumaça por toda a região. E tem um grupo de mecas. O aglomerado mecanoide permanecerá até que você envie uma equipe para atacá-lo e destruí-lo. Oh, não. Vou pesquisar a ração embalada para a gente poder fazer essa caravana. Oh, não. Beleza, como é que funciona essa estação de estilo? Vou usar com simulares. Mudar estilo. Cor da roupa! Defina para a cor favorita. Aceitar! Aí ele vai no negócio ali passar tinta no cabelo, é isso? Legal que ele pintou o chapéu e mudou zero da cor, tá ligado? Luiz, quando ele acordar, eu vou fazer ele pintar a máscara para ver como é que vai ficar. Ah, o Luiz cospe fogo também. Não sei por que minha voz ficou fina assim. Mas é, olha aí. Eu esqueço que a gente tenha outras raças no jogo, né?